Eu quero começar contando uma história para você. Estava ali o corretor para atender o seu cliente, chegou na construtora, estacionou seu carro e ali conversando com a sua cliente, há um intuito de persuadi-la e de fazê-la comprar o seu imóvel. Começa a entender que elas vão morar. Vai morar a mãe e a filha, simplesmente, e que ela é divorciada. E aí ele começa a conversar e toda aquela conversa de venda e perguntando também sobre a família, sobre, enfim, para tentar ali encaixar dentro do imóvel mais interessante para o cliente. E chega no imóvel, ele entra no quarto e eram dois quartos, necessariamente um de solteiro e outro do casal, como muito é dito. E aí ele chega aqui, mostra um quarto, e aí ele vai lá e fala: olha, esse aqui é o quarto do casal. E começa a falar, né, não vou entrar muito em detalhes, mas referencia o quarto como o quarto do casal. E depois o corretor faz uma autoanálise e se pergunta: quarto do casal, mas pelo amor de Deus, ela não é casada. Como é que você vai falar uma coisa dessa? Sem dúvidas, essa frase pode ter causado necessariamente um sentimento ruim. Até porque o que determina que o quarto é de casal? É o quarto, um quarto maior. Ou pode ser o segundo quarto. Mas o quarto do casal, meu Deus do céu, ela não é nem casada mais. Mas enfim, eu tô te contando essa história porque durante todo esse ano, muitas vezes você se encontra no piloto automático, tá? E essa é uma história real, aconteceu comigo, por incrível que pareça, mas todo mundo erra e eu acho que o importante é a gente fazer uma autoanálise do nosso comportamento. Eu acho que é essa lição que a gente tem que tomar para esse fim de ano. A gente está em clima de Natal e é sempre se autoanalisar e ver o que eu estou errando, o que eu posso melhorar. Sempre vão existir erros, sempre vão existir desafios e eu acredito que seja extremamente importante você analisar o teu dia, analisar o teu mês, analisar o teu ano e ver o que eu posso fazer de melhor e a partir daí tentar se melhorar. Esse vídeo foi simplesmente para te desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo, que você possa dar importância ao que realmente é importante. Eu não sei o que é importante para você, mas faz essa pergunta também, tá? O que é importante para você dentro desse ano e no próximo ano? Espero que você tenha gostado. Se gostou, comenta. Marca um amigo, se inscreve no canal e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau.